uma roupa desses cafiotes, né? Pra vestir. Minhas sacola de roupa. Procurar. Vou mudar aqui a posição. Uma roupa aqui, né? Aqui é minhas sacola de roupa. Meu vestido. Roupa tá tudo suja. Esse vestido. Vou procurar uma calcinha, né? Duro aí. Uma calçola. E vamos procurar um sutiã, né?